Qualquer gente, é um recebidos exclusivo da loja Rosa Choque Jeans, gente, é isso mesmo, meus amores, eu sou apaixonada por todas as roupas da loja Rosa Choque, e agora, meus amores, vocês viram aí no mês passado que eles me mandaram recebidos, só que foi o recebidos normal como dos outros, só que dessa vez, gente, eles me mandaram um recebidos exclusivo da loja, meus amores, vocês não têm noção o tanto de coisa linda que eles me mandaram, gente, que tá cada look um mais lindo que o outro. Eu queria agradecer mesmo de coração a loja Rosa Choque Jeans por ter me mandado esses mimos lindos, por ter escolhido cada peça dessa pensando em mim, gente. Vocês viram aí no começo do vídeo cada look lindo que eles me mandaram, mas agora eu quero mostrar pra vocês peça por peça com exclusividade. Gente, o diferencial da loja Rosa Choque, gente, além da qualidade, que é, gente, a qualidade não tem nem o que falar, como os jeans deles são ótimos, gente. Além da qualidade, meus amores, eles fazem detalhes nas peças que se diferenciam das outras peças das outras lojas. Então eu vou mostrar pra vocês agora peça a peça da loja Rosa Choque Jeans. Quero começar então com as blusinhas, gente. A Rosa Choque agora tá arrasando na coleção de inverno. Todas essas blusinhas são da nova coleção de inverno dela. Então vou mostrar pra vocês aqui uma por uma agora. Olha só essa daqui, gente. Ela é meio cropped, ó. Ela é de inverno assim, ó. Só que ela é estilo cropped porque ela é curtinha. Ela fica curtinha assim, fica muito linda no corpo. Vocês viram aí como que ela fica. Eu montei look com ela no macacão, tá? Pra vocês verem. E a próxima, gente, é essa aqui que tá super em alta, que é o quê? Que tem aqui a gola cacharel. E aí ela tem essa abertura aqui no ombro, gente, que deixa o look super lindo. E aí ela é de frio. Gente, esse tecido é maravilhoso, gente. Como eu disse pra vocês que esse tecido aqui, ó, tá super em alta, tá super na moda, ó. Tem um tecido maravilhoso, fica lindo no corpo. E aí todas têm aqui o bordado da loja, que eu achei lindo esse bordado, ó. Rosa Choque, gente, muito lindo todas as peças. E aí ela me mandou três desse modelo, a próxima cor é a branca, ó. A branca, gente, eu não sei porquê, mas tudo que é branco deixa a gente com a cara de rico, né? E essa daqui ficou muito linda também no corpo, vocês viram aí, ó. Tem essa abertura aqui, tem a gola cacharel, fica super lindo no corpo também. E todas também tem aqui o bordado da Rosa Choque. A preta também, gente, dá uma elegância no look e deixa a gente com outra cara com a roupa preta também. Olha só como deu destaque aqui o bordado branco. Olha que lindo, gente. Eu amei também a preta, ó. É o mesmo modelo, só que muda somente a cor. E ela tem várias dessa lá também, várias cores, vários... Tem vários outros modelos de blusas de inverno lá na loja. Quando eu disse pra vocês que eles se destacam, gente, nos detalhes, olha isso, meus amores. Olha essa calça jeans. Olha os detalhes dessa calça. Olha isso daqui, gente, na lateral. Não sei se vocês vão conseguir ter noção, mas vocês viram, né, no vídeo de eu desfilando com a calça. Olha isso daqui, gente, o detalhe lindo que deu essa calça aqui com essa faixa na lateral, gente. Como eu tinha dito pra vocês no último vídeo, todos os modelos da Rosa Choque são com lycra, gente. Elas esticam no corpo e super modelam o corpo. Olha isso. Vocês viram também lá no vídeo como que essa calça ficou linda no corpo. Eu não sei vocês, mas deixem aí nos comentários se você também é como eu, que toda vez que eu visto uma roupa branca, eu fico me achando com cara de rica, gente. Olha essa calça branca. Que tudo, gente. Eu fiquei apaixonada nessa calça branca. Ela tem esses detalhes, ó. Olha isso, gente. Que lindo. Eu fiquei apaixonada. Olha atrás. E o branco também já deixa o corpo todo lindo, todo modelado também. E aí juntou branco com a qualidade da Rosa Choque, você já sabe como que fica no corpo, né, gente? Eu fiquei apaixonada também por essa calça branca.
Gente, o engraçado que eu acho que a Rosa Choque, ela leu os meus pensamentos. Porque uma vez eu entrei lá na página do Instagram e eu vi, gente, um macaquinho lindo, maravilhoso, lá nas modelos da loja. E eu pensei, nossa, que macacão, né? Que macacão mais lindo, gente. Olha aqui o que eu recebi dessa vez, gente. Tcharam! Isso daqui, gente, é um macacão lindo, maravilhoso, da loja Rosa Choque, gente. Olha isso aqui, vocês viram como ficou lindo no corpo. Eu postei foto com ele lá no Instagram, se você não viu, corre lá no meu Instagram e seguir, gente. Olha aqui, pra você ver as fotos com os looks da Rosa Choque, gente. Olha como ele é lindo, ele super modela o corpo, gente, olha atrás. Ele deixa o corpo bem modelado, também é com lycra, gente. Ele também modela o corpo, ele também se encaixa no corpo perfeitamente. Gente, vou deixar o link do Instagram da Rosa Choque, do site da Rosa Choque, tudo aqui na descrição do vídeo pra você ir lá, pra você conferir cada peça, pra você seguir a loja do Instagram, pra você comprar a sua peça também, igual as minhas. Mais uma calça linda, maravilhosa, gente. Essa daqui tem uma lavagem, é um escuro um pouquinho mais claro, ó. É aquele jeans mais rústico, ó, que eu também amei. Olha esse detalhe aqui em couro. Tudo escrito o nome da marca. Olha o bordado, gente, da parte de trás. Olha que lindo, gente. Muito lindo, olha aqui. Que top, gente. Também fica super lindo no corpo, também modela o corpo. Gente, eu não tenho o que falar dos jeans dessa loja. E aí, gente, por último, pra fechar com chave de ouro, meus amores, uma saia. Gente, isso daqui não é a coleção de inverno, claro, mas o que acontece? Eu pedi essa peça lá da loja, falei assim, ai, tem como mandar tal peça pra mim também? Que no caso, essa tal peça, gente, era essa saia, meus amores, linda, que eu tava sonhando com essa saia. Ainda mais aqui em Jundiaí, que tá muito calor, gente, eu amei montar look com ela aqui, eu amei passear com essa saia, já tô usando muito, gente, essa saia que eu já usei, desde o dia que eu cheguei aqui eu já tô usando, ó. Olha que linda, ela também fica super linda no corpo, também modela o corpo, vocês viram aí como fica lindo, como deixa um toque sofisticado essa saia. Lá também tem outros vários modelos de saia, vários outros tipos de saia, um pouquinho mais curto, um pouquinho mais longa, você pode escolher. Olha só, gente, quantidade de botão que deixa a peça linda. Gente, a loja, eles capricham até nas embalagens, gente, olha isso. A minha caixa que eles mandaram receber, gente, foi uma caixa enorme, toda embalada de rosa, gente, a coisa mais linda. E olha só as sacolas que vem dentro, que linda que é a sacola, gente, vem com o endereço da loja, com o telefone. Vou deixar tudo aqui na descrição também, você que mora em São Paulo, você pode ir até a loja. Então é isso, meus amores, eu quero agradecer mesmo de coração a loja, gente, por todos os mimos, todos os presentes. Eu fiquei muito feliz, gente, eu fico cada dia mais feliz em saber o carinho que vocês têm por mim, pelo meu canal, pela minha família. Eu agradeço mesmo de coração, eu amei todos os presentes, tá bom? Super beijo pra você, muito obrigada. Que a gente possa fazer várias outras parcerias aí, vários outros recebidos, tá bom? Eu fiquei muito feliz mesmo, de coração. E é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostaram de vídeos assim, exclusivos, gente, deixa aqui nos comentários. Anne, eu amei esse vídeo. Se vocês gostam de vídeos de recebidos, deixa aqui no comentário também. Anne, eu amo vídeos de recebidos. Pra mim tá sabendo, pra mim tá fazendo mais e mais pra vocês, tá bom, gente? Então, se você gostou do vídeo, deixa aí seu like, se inscreva no canal, me siga lá no Instagram, segue a loja também no Instagram. Eu vou deixar tudo aqui na descrição. Gente, todos os contatos da loja aqui na descrição do vídeo, tá bom, gente? Ó, um beijão pra vocês, fique com Deus e até amanhã!